Ah, é o público. O espetáculo que irão assistir não é nenhuma obra-prima. Ninguém pensa que terá aqui pelo menos a complementação da obra de arte. Aqui nós não teremos os braços da Vênus de Milo nem a cueca de Davi. Mas amanhã voltarei para acabar com tudo isso aqui. Desapareça! Não preciso de você!